Ai, ai. Tomara que dê certo, né, Gabriel? É. A gente espera, né? E você se comporte, viu, mocinha? Difícil, né? Difícil. Galera de casa, vocês sabem que a Esther dá muito trabalho, né? Pra gente, apronta muito. Então, eu tive uma ideia. A gente vai deixar ela morando um tempo na casa da minha mãe, junto com o Kaique. Porque a minha mãe, diferente de mim, ela é mãe de verdade, né? Ela me teve. Ela vai saber cuidar de uma criança, ela vai saber disciplinar a Esther. Fora que assim a gente consegue separar a Esther da gangue e talvez ela mude. E pare de andar com essas meninas, pare de ser tão rebelde, né, Esther? Isso é que a gente... Nunca vai sair da gangue. Vamos ver agora, você tá bem longe delas. É, com a sua mãe, né? Tá e vendo? Ela não é moleza não, né? Que a gente sabe. É, mais ou menos, né? Porque ela e meu pai, na verdade, eles me mimavam bastante. Mas a minha mãe é uma ótima educadora. Eu acho que ela talvez consiga dar um jeito na Esther. Bora lá. Mãe? Vem cá, Esther. Vem cá, vamos pelo fundo do açude. Oi, mãe. Oi. Como eu te disse, eu trouxe ela, tá? Uhum. Essa é a Esther. Ficar com ela? Vai. E agora você vai ficar morando comigo. Eu não quero ficar aqui na sua. É, mas ó, agora você fica aqui na açougue, você conhece o pessoal que trabalha aqui. Você e você ajuda a minha mãe. É, o Kaique mora com a minha mãe. O Kaique já mora comigo, aí você vai ficar de companhia com o Kaique. Vocês vão poder brincar. É, ele tem o seu tamanho. Tá bom? É. Por enquanto, hoje você vai ficar comigo aqui no açougue, tá bom? Tá bom? Eu quero. Ah, mas vai ficar. É, até você se comportar. Quando você estiver melhorzinha, você volta, tá? Porque você tá sendo um terror pra gente, né, Buga? Fala pra ela. É, olha tudo que você já fez pras crianças, Ter. Bom, você mãe. É terrível assim? Ah. É. Mas comigo não vai ficar. Bom, você vai descobrir, tá, mãe? É. A gente tem que ir indo, né? É, só um tiquinho, só, né? É. Eu falei que ela era muito? Mentira, velho. Um beijo, um abraço, tá? Boa sorte, tá bom? Tchau, mãe. Qualquer coisa você liga, tá? Mas eu sei que se alguém é capaz de dar um jeito na Esther, é você. Tchau. Tchau. Tchau, Esther. Vamos embora. Vamos. Antes que a minha mãe se dê conta do problema, né? Ai, Deus do céu. Tomara que dê certo. Ela tá gritando, né? Acho que sim, né? Vamos embora. Vamos. Tchau! Tchau! Tchau, Esther! Tchau! Ai, meu Deus. Espero que sua mãe dê conta, Bruna. Eu também. Também. Meninas! Gente, é muito feio vocês ficarem brigadas. Ainda mais por briga boba, briga de menino, sabe? Bruna, eu não sou mais amiga dela. Isso que eu tô falando pra ela. Não, mas vocês duas são amigas de todo mundo aqui da mansão. Como que vai ficar o clima da casa? Gabriel, ajuda. Ah, eu tô assistindo aqui. É igual caso de família, sabe? A gente podia até fazer uma pipoquinha aqui pra ver o barraco aqui. Oxi, assim, minha mãe tá ligando. Alô, mãe? Alô? Oi, mãe. Fala. Bruna, por favor, preste bastante atenção. A avó acabou de me ligar, disse que o Kaique se machucou. O quê? Tá no hospital. Hospital? Eu tô no açougue, eu tô presa aqui no açougue, eu não posso sair, eu não tenho ninguém. Meu pai foi pra fazenda. Ai, meu Deus. O pai socorreu com o Kaique agora. Tá, tô bom, indo. A gente tá saindo. Desliga. Me mantém informada. Tá, tá bom, obrigado. Tá bom. Fala, tchau. Ai, meu Deus. Tchau. Crianças, fiquem aí. O senhor Gomes tá em casa. Vamos. Vamos. Gabriel, eu tô preocupada. Gente do céu, o que aconteceu com essa criança, cara? Ai, meu Deus, olha o que a minha mãe tá mandando no Whats. Nossa. E o braço dele, gente? Olha essa outra que ela mandou do braço. O que aconteceu com o braço do menino? O braço dele tá torto. Roxo, e torto. Tá torto, ó. O que aconteceu com o Kaique, Gabriel? Gente. Eu tô cada vez mais preocupada. Na minha casa, a minha mãe é tão cuidadosa, minha avó também. Aqui, ó, o HU. Aqui é onde ela falou que ele tá, né? É, ela falou que ele tá nesse hospital. Vamos entrar lá, vai. Vamos encostar ali, ver que vamos. Criança, gente, pelo amor de Deus. Ai, gente, a gente tá na frente do hospital, o Bruno entrou. E eu tô esperando, faz uns 15, 20 minutos que eu tô aqui esperando e nada, gente. Eu tô preocupado. O celular dela ficou dentro do carro. Como será que ele tá, gente? Bruna? Cadê ela? Ela tá vindo, gente. Ela tá vindo. E aí, o que aconteceu? Ele tá com o braço quebrado em três partes diferentes.
O médico falou que o rosto dele tava todo inchado, mas eles deram uma injeção pra desinchar. Precisou dar até anestesia pra colocar o braço no lugar. Oh, meu Deus do céu. Você acredita? Gente. Mas as enfermeiras falaram que ele era um amorzinho, elas até assinaram o gessinho dele. Olha só. Mas ele não quis me dizer muito bem o que aconteceu. Só que aí eu pedi pra conversar com as enfermeiras e com o médico pra entender o laudo, né? E aí elas falaram que tinha sinal de espancamento. Espancamento? Espancamento, e o hospital ia abrir até, acho que é processo de, sei lá, mandar pra justiça, sabe? Porque gente, a criança que espancada, entende? Mas sua casa... Ninguém bate, eu nunca apanhei na vida, minha mãe nunca bateu em mim, nem meu pai. Eles não batem em ninguém, eu não entendi. O que que aconteceu? Caiquinho, como que aconteceu? Eu não quero falar. Por que não? Por quê? Fala com a gente. Conta pra tia Bruna, filho, como aconteceu? Não? Não quero falar disso. Meu Deus. Quer passar lá no açougue? Vamos conversar com a minha mãe? Vamos passar lá, vamos ver o que aconteceu, né? É. Que B.O., gente. Coitadinho, né, Bruno? Tá doendo, neném? Não? Tá melhor? Graças a Deus, né? Graças a Deus, mas a gente tem que ver isso daí, gente. Três partes? Três partes, braço. Vamos lá no açougue. Vamos ver que a mãe da Bruna tem a dizer sobre isso. Gente do céu. Caiquinho, você vai ficar aqui? Fica aqui então, tá, bebê? Eu já volto. Ele tá com dor, né? Vamos especular o que que tá acontecendo. Não é normal a criança aparecer com o braço quebrado. E na minha casa, nunca ninguém bateu em mim. Tá muito mal contada essa história, Gabriel. Muito. Pois é. Vamos ver o que sua mãe fala, né? É. O que que ela sabe? Mãe, preciso conversar com você. O que que ela tá fazendo aqui na açougue de novo? Até aprender. Acabou assim. O que que ela tá aqui? Ela não ia ficar na tua casa? É, a avó estava com dor de cabeça, eu pedi pra ela ficar aqui. Aí ela tá fazendo um pouquinho de arte, eu coloquei ela aqui, vou ó. Vou me comportar. É. Ah, entendi. Bom, eu acabei de vir do hospital, peguei o Kaique, ele tá dentro do carro, se você quiser ver ele. Mas ele tá com o braço quebrado em três partes diferentes. E no laudo o médico colocou indícios de espancamento. Isso é muito sério, mãe. O que que tá acontecendo? Vocês nunca bateram em mim? Não, Deus me livre, eu nunca bati em Kaique, não. Então como que ele tá com o braço quebrado em três partes? Eu não sei, né, Bruna? Porque ontem a dona Esther e ele andaram meio brigando. Porque o Kaique entregou que ela quebrou uma boneca sua, de estimação. Minhas bonecas? De infância? É, que eu não deixo ninguém pegar, ela pegou e quebrou. Esther! E aí eles brigaram? Ah, é. Eu vi ela metendo a boca nele. Tá muito estranho isso, né? Mas será que ela teria batido no Kaique? A Esther é do tamanho dele. Ah, não sei, Bruna, mas você sabe, né? Lembra das gêmeas, né? Aquela situação. O apelido dela é Formiga Atômica, né? É, pois é. Esther, você bateu no Kaique? Não. Sei lá. Não. Vamos lá fora. Vamos. Eu já volto. Gabriel, você não acha estranho essa história toda? Então... Eu acho que ela é uma bela de uma mentirosa, né? E se eles estão brigando, quem mais seria? Os cachorros do quintal? É, porque eu conheço minha família. Minha família não bate nem no mosquito, sabe? E minha mãe adotou o Kaique como filho. Pois é. E agora, o que a gente faz? Olha, não sei. O que você acha? Deixa ela aqui? Acho que é melhor a gente levar ela pra mansão e especular melhor. Pensar num plano, sabe? De tentar descobrir o que aconteceu. Eles são crianças, ou o Kaique tem que contar, ou ela. Pode ser, Bruna. Vamos levar ela, né? Vamos. Agora vai ficar tudo bem, tá, Kaique? Após que a hora que você encontrar os amiguinhos aqui da casa, você vai até se sentir melhor. Kaique, fica com você. Ai, gente, ele quebrou o braço você em três tá lugares. Kaique, você tá bem? Você tá bem? Tadinho. Kaique. O que aconteceu, Kaique? O que aconteceu, Bruna? Vem cá, vocês. Vamos ali. Vamos, meninas. Gente, foi muito estranho. Na verdade, eu tenho que especular melhor com o Kaique, tá? Porque nem eu sei exatamente o que aconteceu. Mas a enfermeira falou alguma coisa de espancamento, ele não quer contar. Vou conversar sozinha com ele, que eu acho que se todo mundo perguntar, ele não vai falar. Mas eu tenho uma missão pra vocês. Eu sei que ele e a Esther brigaram ontem, antes disso acontecer. Então eu quero que vocês especulem ela enquanto eu vou conversar com o Kaique, tá bom? Combinado. Tá bom? Tá. Então tá. Chamei ela pra brincar e vão especular. É. Vem, Kaique. Vem.
Vamos, Kaique. Vem, vamos te levar no quarto. Vem cá. Isso. Vamos entrar, bebê. Vamos? Ó, o Pepo. Tava com saudade do Pepo? É? Vamos. Ah, é? Vamos te levar pro seu quarto. Kaique? Acordado. Vamos tá, falar com ele. Vamos lá. Kaiquinho, que bom que você tá acordado. Viu que agora tem uma barraca no seu quarto? E viu que tá cheio de pelúcia, o carneirinho, cebolinha que a gente comprou. Gostou? Uhum. Tá com dor ainda, bebê? Tá? O Gabriel vai te dar um remédio que o médico passou, tá bom? Eu vou pegar, tá? A gente faz um leite com Nescau, né? Que daí você toma junto, tá bom? E aí você toma, descansa, tá bom? Mas antes, eu quero saber uma coisinha de você. O quê? Você quebrou o braço. E ninguém quebra o braço sozinho, né? Como que aconteceu isso? Tá bom, mas eu só... Se vocês cometer segredo. Cometer segredo? É. Prometer segredo, você quer promete, dizer? Tá a gente bom, promete, gente tá bom? Promete. Tá bom. Pode falar pra mim, o que, que aconteceu? É, eu e a menina lá, a... Menina? Esther. A Esther? É. Aham, a de franja, né? É, a gente começou a brigar. Daí ela quebrou um braço de uma boneca. Daí ela falou assim, ó. Se você contar pra alguém, ela vai quebrar meu braço. Ah, minha mãe falou mesmo que vocês dois brigaram. É, daí... Ele contou. Então a Esther quebrou seu braço? Não foi a Esther. E depois, o que aconteceu? O que aconteceu? Daí eu fui brincar na rua e elas me bateram até quebrar meu braço. Elas? Quem? A de uma cabelo igual ao meu. Curto? Curto. É. Da cor do seu, assim? Uhum. E a Esther tava junto? Não. Tava. Falei errado. Tava? Tá. Mas a Esther bateu em você ou não? Não. A outra bateu em você, então? A de cabelo igual ao meu. Deve ser alguma amiga dela. E se é amiga dela, Gabriel? É da gangue. E da gangue de cabelo curto? Paula. Isso, pois é. Kaiquinho, vai ficar tudo bem, tá bom? É. Fica aqui, descansa, tá? Vou fazer um leite com Nescau pra você, tá bom? Deita! Isso, eu e a Bruna, a gente... A gente vai resolver tudo, tá bom? A gente vai resolver, tá bom? Deita, abraça seu carneirinho, o Gabriel vai trazer um leite com Nescau, tá bom? Deita, se ajeita na caminha, tá? Põe os pés. Tira o tênis. Tira, tira aqui, ó. Tira, aí, ó. Deita aí. Tira, deita, tá bom? Descansa pro remedinho fazer efeito e você sarar, combinado? Uhum. Tá bom? Você vai ficar bom, tá bem? Tá bom. Essa menina, Bruna. A gente não pode deixar isso barato. O que, que a gente vai fazer? Não sei, mas... Quer falar com a Esther? É uma boa, né? Ou com as meninas, né? Que tá junto com ela. Bora. Crianças, que bom que eu achei vocês. Eu tenho uma novidade, sabia? Kaique. É uma novidade de uma roupa que eu comprei. Isso, vamos brincar, Magali. Isso aí. É. Vamos brincar na piscina. Suja, mas só pra brincar lá, né? Botar os pés, né? Então. Ela foi. Ela foi. Galera. Tentei especular ela, a gente já tentou, mas não dá. Ela não. Ela tá muito estranha. Eu também acho. Mas não precisa, porque ela pode ter não falado, mas o Kaique falou. E ele falou que foi a gangue. A Paula, pelo que ele deu a entender, foi a Paula, porque ele falou uma de cabelo curto, a mando da Esther, que quebrou o braço dele. Meu Deus, ele é muito pequeno, Bruna. Pois é, elas passaram dos limites. A gente não pode deixar assim, eu tenho plano, Bruna.